Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja qual for o horário que você está ouvindo este programa. Deus te abençoe, te guarde e faça resplandecer sobre ti o teu rosto e te dê a paz. É uma alegria estar com a Bíblia aberta mais uma vez no Salmos 102 e verso 27, onde está escrito: mas tu és o mesmo e os teus anos nunca terão fim. Salmos 102 e verso 27. Davi disse que o Senhor era o mesmo e que os anos dele nunca teria fim. E Paulo, aos Filipenses, capítulo 3 e verso 12, ele diz assim: não que já tenha alcançado ou que seja perfeito, mas prossigo para alcançar aquilo para o que fui também preso por Cristo Jesus. Irmãos, quanto a mim, não julgo que o haja alcançado, mas uma coisa eu faço, que, esquecendo-me das coisas que atrás ficam, prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Paulo estava dizendo que a disposição dele atual era prosseguir. E qual é a sua disposição atual? Também é de prosseguir? Se é, esta também é a minha. Esta é a minha disposição atual: prosseguir, avançar, seguir adiante. Nós vimos em reflexões anteriores que perder é para os fortes. Saber perder é para os fortes. É um paradoxo falar esta frase, mas ela é muito verdadeira. Perder não é para os fracos. Saber perder é para os fortes. Porque os fortes, eles, ao perderem, recomeçam de novo. E os fracos, ao perderem, eles param. Estaciono e diz: não vale a pena, perdi. E nem sempre é assim, porque você, eu, todos nós estamos supostos a ganhar e a perder. Em qualquer área da vida, tudo que você empreende ou empreenderá neste ano, é natural que você, algum momento, tenha alguns desencantos, tenha alguns momentos de tristeza e de perda. Mas isso faz parte de quem está na caminhada. E quando você faz reconfiguração do ganho e reconfigurações das perdas, você obtém ali um soldo, um resultado final maravilhoso. Há muitas pessoas que colocam os seus ganhos todos em uma caderneta, em uma planilha, e colocam também as perdas ali na planilha. Isso é feito por
a maioria daqueles que trabalham por conta e que são prósperos. Quem trabalha por conta não pode jamais viver sem uma planilha de trabalho, de perdas e de ganhos. E quando você faz essa planilha, no final do mês você fecha ali, no final do ano você faz um fechamento geral e descobre onde você ganhou mais, em que área você perdeu mais. Então você faz reconfigurações dos seus negócios, da sua administração, da maneira em que você está ganhando e da maneira em que você está guardando. Porque às vezes as pessoas pensam que tem que ter estudo, conhecimento, ciência, estudar administração para ser um bom administrador, estudar economia para ser um bom economista. É claro que estas profissões te elevam um patamar a mais de profissionalismo e de conhecimento geral desta área ou destas áreas. E lhe capacitará para tal fim. Porém, é como 2 + 2 = 4. Ganhos e perdas. Quando você consegue balancear, equilibrar os ganhos e as perdas, na vida material, na vida amorosa, na vida sentimental, na vida espiritual, que é o mais importante, então você, ao final, faz ali um fechamento contábil daquilo e você descobre onde perdeu mais, onde ganhou mais. Se ganhou mais do que perdeu, então a reconfiguração é mínima. Mas se perdeu mais do que ganhou, a reconfiguração tem que ser máxima. É preciso fazer reconfigurações. Mas às vezes nós ganhamos mais do que perdemos em determinadas fases da nossa vida. E então, a reconfiguração é mínima. Mas quando você perde mais do que ganha na vida espiritual, na vida material, na vida conjugal, na vida sentimental, amorosa, em qualquer outra área, na saúde. Você perdeu mais do que ganhou, perdeu mais saúde do que ganhou saúde. Então nós todos precisamos fazer uma reconfiguração máxima para que assim possamos ter resultados melhores nos próximos meses e nos próximos anos. Porque, amados, a reconfiguração, ela não é só para uma máquina de tablet, de computador, de notebook. Não é só um computador que precisa fazer reconfiguração. A nossa mente, o nosso coração, os nossos sentidos, eles são uma máquina que estão o tempo todo girando e funcionando. Chega um momento que você precisa parar um pouquinho e ali deixar descansar um pouquinho essa máquina, deixar ela esfriar um pouco. Quantas pessoas que não dormem, ou dormem 4, 5 horas por noite apenas, porque o resto é pensando, pensando, pensando. Elas têm a síndrome do pensamento acelerado. E você sabe que a síndrome do pensamento acelerado é chamado de ISPA. Síndrome do pensamento acelerado. Isso tem levado muitas pessoas precocemente a tomar remédios controlados, porque não consegue se desligar da vida material, não consegue se desligar do dinheiro, da fama, da popularidade. Quantas pessoas, amados irmãos,
que estão nessa condição no mundo hoje, com a síndrome do pensamento acelerado. Elas não conseguem se desligar um pouco, meditar, ter um momento a sós de reconfiguração. Nenhuma máquina suporta ficar o tempo todo ligada. É necessário de vez em quando você desligar aquela máquina. E às vezes nós precisamos desligar um pouco da vida material e entrarmos em um outro mundo, o mundo do sobrenatural. Saímos um pouco do mundo natural. Deus está nos chamando para isso, que você saia um pouco do mundo natural, que te dá desgosto, desavença, discórdia, ira, porfia, pelejas, e ligar-se ao mundo sobrenatural, que te dá paz, alegria, segurança, estímulo, ânimo, voz ativa, disponibilidade. Oh, meu irmão, minha irmã, eu sei que nós estamos colocando o dedo em uma ferida quase que universal, porque todos nós temos um pouco disso. Não conseguimos nos desligar, não conseguimos fazer reconfigurações e vamos levando abruptamente a vida. Vamos levando, ou como diz o adágio popular, deixando a vida nos levar. Em um certo ponto isso está bem, deixar a vida te levar, mas a vida, ela tem um fim. E aí? Mas se você deixar o autor da vida te levar, você será eterno tanto quanto é o autor da vida. Se você se disponibilizar nas mãos ou nos braços do autor da vida, você não terá uma vida só de 80, 90 anos, mas você terá vida eterna. Oh, eu te convido a ter vida eterna. Eu te convido a se desligar um pouco, fazer reconfiguração de seus hábitos, de sua maneira de crer. Será que você creu correto esse ano? Será que você creu realmente na mensagem precursora da segunda vinda de Jesus Cristo? Será que você creu realmente no profeta que Deus nos enviou? Será que você creu realmente nessa Bíblia? Será que você tem e teve fé realmente que o único que pode resolver os nossos problemas é Deus? Enquanto estivermos buscando soluções em A, B, plano A, plano B, o plano A é dinheiro, plano B é uma nova profissão. Tudo bem, essas coisas têm o seu lugar. Mas o plano A de nossa vida deve ser Deus. E o plano B de nossa vida deve ser Deus. O plano C de nossa vida deve ser Deus. Caso contrário, você será mais um fracassado esse ano. E estará cavando. Ah, eu me lembro do Caracará e do Jabuti. Eu creio que todos vocês conhecem aquela ave caracará, o jabuti. Você sabe que eles botam ovo, o ovo, e logo que eles botam o ovo, eles se vão embora e deixa ali aquele ovo eclodir e o seu filhinho nascer sem o calor da mãe. Porque o caracará, o jabuti, quando bota o ovo, ele se vai embora. E não é assim com Deus. Não é assim com o nosso Deus. Ele te colocou aqui na terra. Ele te plantou aqui na terra. Ele lançou uma semente, a sua semente aqui na terra. E ele velou sobre a sua semente. Ele esteve ali dando calor sobre esta semente.
E quando você nasceu, Ele estava contigo. Quando você deu os primeiros passos, Ele estava te amparando. Quando você estava crescendo, Ele estava te amparando. Quando você cresceu, Ele te amparou e tem te amparado e tem estado contigo, e Ele prometeu estar conosco até a consumação dos séculos. Porque o nosso Deus não é como o jabuti, que bota um ovo e deixa que se vire essa minha semente. Não, Deus te projetou, Deus nos projetou, e todo o percurso, todas as fases, ano após ano, Ele tem estado com você. Quando você era adolescente, Ele esteve com você. Quando você era criança, quando você era jovem, quando você foi se casar, Ele esteve com você. Quando você gerou filhos, se é o seu caso, Ele esteve com você. E não estará para o resto do percurso da vida? Não, o nosso Deus não faz como o jabuti, que despreza a sua semente e vai embora, despreza o seu ovo. Não, Ele está com você e Ele estará com você. Mas faça a reconfiguração. Veja como está você com Ele. Será que nós não recebemos Deus em nossa vida? E logo veio a solução de nossos problemas, o alento, a paz. E logo nós fizemos como Caracará ou Jabuti, desprezamos a bênção, desprezamos o Deus, desprezamos essa dádiva que foi tão benéfica a nós. Meu ouvinte, minha ouvinte, é uma reflexão para a vida. Estamos aqui fazendo reflexão para a vida. Que essa seja uma grande reflexão para a sua vida nesse início de ano. Fazer reconfigurações de como está a sua vida com Deus é a proposta de Deus para você nesse dia. Em nome de Jesus, que Ele te ajude, que Ele te guarde, que Ele te sustenta e que Ele te cure. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Thank you.
No céu com Jesus.